Mas não inventa, eu prefiro ficar olhando você. Fecha o olho, João. Concentra, vai. Vai passar alguém conhecido e vai me ver assim. João, respira. Você tem que respirar, senão você não vai ficar tranquilo. Era uma sensação tão boa. Sentimentos de menino, sei lá. Não tem muita explicação, não. Mas era profundo, vivo. Acho que você é isso aí. Olha pra mim. Olha. Olha pra mim.
Yeah.